Olá pessoal, aqui de novo eu estou fazendo pela terceira vez esse vídeo, mas assim é a vida. Eu vou mostrar agora como dividir o caderno em quatro pautas. Deixa eu mostrar aqui os meus rascunhos para escrever canções. Cadê? Aqui. Depois eu mostro. Seria legal ter. Eu vou pegar as partituras de alguns alunos. Para escrever canções, dividi aqui em quatro compassos para ficar bem organizado. Além de ficar bonito, isso aqui é importante para a questão da leitura, sabe? Proporção das figuras, essa coisa de sentir o tempo meio que andando, importante, tá? É uma chatice minha, mas é importante. Eu fugi da faculdade de arquitetura, gente. Eu tenho a facilidade. Eu gostava muito de fazer perspectiva. Mas a profissão. Já fiz mal aqui. A profissão de músico me seduziu mais. Coitada da minha mãe. Aqui você vai fazer uma linha fininha. Eu estou usando um lápis, bom, material, né? Lápis ponta mole para desenhar. Não precisa ser um carvão. Caderno pautado. Estou usando um caderno de 10 pautas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pautas. Isso aqui eu que mandei fazer. Eu pedi para fazer, diferente de mandar, né? Eu fui pedir para o Maurício e ele fez com a folha grossa, tá? 90 gramas. Existem cadernos que a maior, todos os cadernos no Brasil vêm com 12, tá? 12 fica muito espremido para mim. Para escrever canção é muito ruim. E o papel tem que ser grosso. A Manon fazia. Agora não tem mais a Manon. Uns blocos de caderno bem legais. Dá para você comprar ainda, mas é caro. E eles são de 12. Nos Estados Unidos você compra blocos. Eu vou ver se. Mas isso é difícil de mandar alguém comprar. Dá para comprar na internet, ver lá na Amazon. Você compra uns bloquinhos, aí você tem vários tipos de papel com pauta. Essa linha não precisava, mas aqui você vai deixar um espaço para a clave de sol e a fórmula de compasso. Tem alguns professores que exigem que você escreva, por exemplo, se a música tiver em ré, que, por exemplo, se ela tivesse em ré, você ia colocar dois sustenidos, você vai precisar de mais espaço, então. E você teria que ter a repetição da armadura de clave aqui nos outros. Armadura é. Você pode ver até os programas, o Finale, essas coisas tem opção. Você quer que escreva ou não, né? A Michelle, por exemplo, falava: se não escrever isso aqui, eu mato você. Então você deixa um espaço aqui. Eu tô deixando mais ou menos um espaço de 1,5 e o mesmo espaço aqui embaixo. Com o tempo você não vai precisar fazer isso. Eu, como não tenho feito muita cópia à mão, mas eu já fiz muita cópia à mão, eu já divide antes, como eu estou fazendo assim, só que sem usar régua, meio visualmente. Por exemplo, eu vou dividir aqui em quatro. Ó, você divide na metade, a metade na metade, a metade na metade, mais ou menos assim, tá? Aí é o seguinte, não dá para fazer, dá para fazer essa conta, 17 alguma coisa dividido por 4 vai ser uma conta bem indigesta para essa hora da manhã. Então tem um truque baratinho aqui, ó. Aprendi com o Pitágoras. Isso é velho, gente. Na verdade, aprendi com o tio meu, tio Raul, que era carpinteiro do bom. Ele fazia essa diagonal aqui, divide a metade de 18 é 9, metade de 9, 4,5. 13,5. Aí você vai fazer de novo aqui. 18, tá vendo? Põe aqui no zero.
Põe aqui no 18. Eu espero mesmo que esteja dando para ver. Acho que tá dando, né? Já já eu levanto o caderno. 13,5. Então aqui, ó, puxa uma paralela aqui, faz uma linha fininha, linha guia do Corel Draw, para quem usa o Corel Draw, linhas guias, tá? Beleza aqui. Ok, 1, 2, 3, 4, tudo bem bonitinho. Aí você pode começar a copiar a sua música lá, Calanto, por exemplo, Mi. Mi, ó, 1, 2, 3, 4, um passo de 4, né? C. Tem uma explicação no livro do Borromeu, por que você escreve C? Não me lembro agora. Aí, Mi, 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 Mi. É legal escrever as notas um pouco. Ré, Mi, Fá, Ré. Ah, 1, 2, 3, 4. Não preciso usar a régua para fazer a haste aqui. Eu também não precisa fazer tão ruim quanto a minha. Aí o sol. O sol. Opa! Virou um sol, quase sol sustenido já. A bordagem também não está ajudando muito. O sol, você escreve ele aqui, não no meio daqui. Que é 1. 2, 3, 4. Não precisa medir aqui, vai fazendo visualmente. Aí terminou aqui, você fecha o compasso aqui. Não precisa de régua para isso também. Tem alguns alunos que fazem com régua isso aqui e tá, tal. E aí vai, tá bem? É basicamente isso aí. Então tá, concluído o vídeo. Valeu!